Seu Sebastião, como que é seu nome completo? Meu nome completo é Sebastião Toledo. Nasceu aonde? Nasci em Cristina. Minas Gerais? Minas Gerais. A data que o senhor nasceu, o senhor lembra? 19/1/1940. 1940. 1940. O senhor lembra como que era a casa que o senhor era criança, que o senhor cresceu ou não? Ah, lembro. Como que era? Ah, era uma casa de pau a pique. A primeira casa era uma casa de pau a pique que meu pai fez. Que meu pai fez para nós morar. E depois, com o tempo, mas no final da vida dele, aí ele fez uma casa boa de tijolo. Aí ele fez uma casa boa de tijolo. Porque ele morreu novo, ele morreu com 50, quase 60 anos. Sei. Morreu quase 60 anos. E essa casa de pau a pique era coberta com o quê? Era coberta com teia. Com teia? É. Era coberta com teia. A casteia arredondada. É, a casteia arredondada. Porque eles cobriam com teia e cobria com sapé também. Mas aí meu pai resolveu, pegou e colocou, colocou teia. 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 É, porque aí não precisa ficar trocando toda hora, né? Aí ele colocou teia, mas foi casa de pau a pique. Certo. E o que o pai e a mãe fazia? O senhor lembra? Meu pai tocava lavoura de café e fumo. Café e fumo? Café e fumo. Ele... Nós tínhamos vaca de leite também, mas ele quase que não gostava de mexer com criação, com vaca, assim, não gostava. Ele gostava mais de mexer com a lavoura de café. Quem tocava lavoura de café vendia caminhão de café no fim do ano. E a terra era do seu pai, não era? A terra era tudo nossa. Tudo vosso? Terreno nosso. O terreno era nosso que meu pai comprou do meu avô. Ah, comprou do seu avô? Comprou do meu avô o terreno. Mas o seu avô do parte da... Parte da mamãe. Da mãe, Aí tá. Meu avô pegou e vendeu o terreno, vendeu pro meu pai. Acho que eram 60 arqueires. 60 arqueires? Mas dá mais de 60 arqueires. Mas era tudo plantado e pasto? É, tinha pasto e tinha lavoura de café também. Lavoura, onde tinha lavoura, onde era o cafezal, era no alto. E tinha lavoura de fumo também. Que ele tocava tudo junto, era café e fumo. Ele vendia caminhão de fumo. Ah, é? Porque a família nossa era muito grande. Ele fazia todo o material, tudo que ocupava para fazer o fumo, bocamarte, gangorra, tudo ele tinha. Tudo ele tinha? Ele fazia. Ele fazia? Ele que fazia. Mas como que ele tinha? Ele fazia com ferramenta? Fazia com ferramenta. Ele tinha ferramenta para parada, ele fazia. Você ouvia ele fazer, não? Vi, eu cheguei a ver ele fazer. Fazer o bocamarte, que é onde que começa a fabricar. Porque ele estala o fumo e faz coxada. Que faz a trança, né? É, faz as coxadas. Aí depois, nós a juntar, uma família grande, né? Porque depende bastante, porque a lavoura de fumo é assim... Tem que ter a família, nós, como a família nossa era grande, formava, fazia um cordão daqui dessa casa que está aqui, lá naquele taboeiro ali. Ô louco, dá quase 20 metros. 20 metros? Quase 20, 30 metros. Uma extensão de quase 30 metros. Aí depois, quando estava terminando, que já estava grande o cordão, ia pegando as coxadas, chegava por causa da grossura daquele calipe ali. Aí depois um ficava no bocamarte tocando assim, enrolando e encolhia nele. Aí depois de um pau passava no outro. Isso. Aí depois todo dia... Todo dia tem que virar de um pau no outro, virava, né? Virava o fumo. Aí, assim, pra que vira, seu Sebastião? Pra que tem que tirar de um pau pra botar no outro? Ah, porque é pra curar ele. Pra curar por igual? Pra curar por igual. Tirava de um pau, passava no outro e punha no sol. Pra secar. Tem que pôr no sol. Aí punha no sol, tudo engarreado assim, aquele pau do fumo dessa grossura assim. Aí pegava, era seis meses mais ou menos lidando com a lavoura. Até chegar a ponto de venda. Tá certo. Levava uns 6 meses para chegar a ponto de venda e uns 6 meses. De 5 a 6 meses o fumo. Da hora que o senhor passa a colher ele, vai de 5 a 6 meses. E o senhor ajudava? Nós era criança, mas ajudava. Quando tinha de estala de fumo, eu punha o fumo para estalar e chamava o pessoal, porque tinha muita amizade. Meu pai tinha amizade com o povo, todo mundo tinha amizade lá. O povo era tudo reunido. Vamos por hoje, falava, hoje tem de estalar lá na casa do Gemiro, que meu pai chamava Gemiro. Hoje tem de estalar, um esparramava para o outro. Quando dava ali para 6:30, 7 horas, o pessoal chegava do serviço, tomava um banho, trocava uma roupa, ia de qualquer jeito.
Aí instalava fumo até 10 horas, por aí, 10 horas, 10 e meia, por aí. E varava à noite? Não, até ali para as 10 horas da noite. Ah, até as 10 horas. Quando era 6 horas, 7 horas, já estava chegando gente. Uhum. Acabava, estava escurecendo, já o pessoal já estava chegando. Uhum. Aí sentavam assim, a casa grande, sentavam, o pessoal sentava assim, sentava e pegava um punhado de fumo seco assim, punha no vão da perna ali, instalando, um instalando e outro coxando, instalando e outro coxando. Aí quando um monte de fumo, na altura dessa antena ia assim, quando era no outro dia cedo, amanhecia dessa altura de talo de fumo. Uhum. Aí nós tirava aquele talo, punha no terreiro, secava, punha a mamãe, punha no ninho de galinha. Ah, pra matar o talo piolho. Era pro ninho de galinha, punha, né? Punha o talo no ninho de, sei, galinha para matar os piolhos. Uhum. E o resto jogava lá pro terreiro, lá pro meio da horta lá, jogava lá. Uhum. Estercava a terra lá. E assim era, levava um... É de 5 a 6 meses. E o café também é ingrato também. Perto da colheita até chegar a ponto de venda é uns 4 meses. 4 meses. Ô, seu Sebastião, quando ia fazer a destala, eu ouvi falar que em alguns lugares os homens ficavam separados das mulheres. Lá em Cristina, na sua casa? É, os homens ficavam no cômodo? No quarto, lá na cozinha. Lá, a casa era grande, na sala, na cozinha. As mulheres ficavam lá na cozinha, eles estavam no fumo. E os homens lá na sala. Era separado mesmo? Separado. Aí, quando era ali para as 10 horas, levavam... A mamãe fazia lá uma bacia lá de bolinho de fubá. De bolinho de fubá, tá tudo com o estômago cheio, tudo com a barriga cheia, mas a mamãe fazia lá uma bacia de bolinho lá. Um café? Um caiô e um baita de um bule de café e levava lá. Caneca, não era copo, não era xícara, não, caneca. Caneca daquela de ágata, assim, é, né? Isso, daquela. Falava. Caneca esmaltada. Esmaltada, isso. Esmaltada. É. Aí baquei uma vazia cheia de caneca, outra, 2, 3 bule de café, bule grande assim, uhum, cheio de café. Aí isso era ali para as 9 horas, mais ou menos. Aí saía aqui café, e tomava café. Aí meu pai parava, aí parava, descansava. Aí trabalhava uns 20 minutos lá, uma hora, mais ou menos, estava por mais uma hora. Aí todo mundo ia lavar a mão. Punha água, aquela água bem quente para sair a liga do fumo. Que gruda muito, né? Que gruda muito. Aí eles lavavam a mão, despedia e ia embora. Uhum. Aí, ninguém tocava uma musiquinha, contava umas causas? Ah, ficava ali contando caos. É. Ficava ali contando, falando uma verdade, outra mentira, e ali amanhecia. É. Aí amanhecia não, até ali para as 10 horas. Meu pai tinha uma cantucheira, Henrique Laporte, fabricação alemã, que ela manda um tiro daquele lá naquele arte daquela torre lá. Aham. Uh-huh. Mas já acabou tudo, ele deu pro meu cunhado caçava. Pegou esse. Caçava paca. Caçava paca. Ele fazia, ele carregava os cartuchos. Uh-huh. Ele montava os cartuchos. Ele comprava os cartuchos na cidade e ele mesmo carregava os cartuchos. Mas antigamente podia caçar, hoje não pode mais. Aí ele tinha ele mais outro colega dele. Uh-huh. Ah, meu pai largava o serviço assim, tudo deu vontade lá pro camarada, tinha camarada que trabalhava. Ia passar, carregava a espingarda e colocava os cartuchos numa mochila lá, num emboiná lá. Falava emboiná, não tinha mochila não, num emboiná. Chamava outro colega dele, que chamava Zé Gonçalves. Sumia lá pro alto da pedra, lá pra aquele sertão vizinho lá. E caçava. Uhum. Ia caçar paca lá, é o que ele divertia, ele não esquentava a cabeça não. Não, né? Aí nós ficava lá tudo à vontade, camarada fazia o que queria, trabalhava do jeito que queria. Quantos irmãos vocês eram, seu Sebastião? 15. 15? 15. Tudo do mesmo pai, da mesma mãe? Da mesma mãe. É. A mamãe morreu com... Mamãe morreu, acho que a filha está com quase uns 80. Quase uns 80. Perto de 80 anos. E meu pai morreu novo. Que morreu do câncer. E que ele número morreu. Que o senhor era, assim? O senhor era dos mais novos, dos mais velhos? Não, o mais novo dos irmãos mais velhos, chamava Getúlio. Ele é da Revolução da... Ele chama Getúlio porque a mamãe põe o nome dele de Getúlio, porque nasceu no dia da Revolução do Getúlio Vargas, em 1930. Ah. A lembra da Revolução do Getúlio Vargas, em 1930? Aí nasceu naquele entrevado da Revolução do Getúlio Vargas, em 1930. E eu sou abaixo... Ele nasceu em 30... O senhor nasceu em 38? E eu nasci em 40. Em 40? Ah, o 38 foi a Maria. Ah, tá certo, é. Aí eu nasci em janeiro de 40. Uhum. Ele é mais velho que eu, já morreu.
faz 10 anos. Uhum. Eu sou mais velho que ele. Eu sou mais novo que ele, 10 anos mais novo do que ele. Tá certo. Você não quer ir pra sombra e não tá, tá ruim bom. No sol? Não, tá bom. Você não se incomoda, não? Não. Não quer pôr um chapéu, nada? Hã? Não quer pôr um chapéu? Vou lá pegar. Vai lá pegar, vai lá pegar, vai lá. Eu vou lá pegar. Não tá mais confortável agora? Tá. O que nós tava falando mesmo? Quantos irmãos que vocês eram, né? É, nós somos... São 7 mulheres e 8 homens. E 8 homens, né? 8 homens. E o senhor, que número que tá dos irmãos? Eu sou o primeiro Túlio, quarto Pedro, eu sou o quinto. O quinto? É. Então o senhor viu muitos irmãos seus nascer? Quinto, aí... Ah, viu... Eu lembro do... Eu lembro com o caçula e o Braz. Eu lembro quando o Braz nasceu, que é o caçula da mamãe. Então, isso que eu ia perguntar, do resguardo, da dieta. Isso. A mãe fez? Fez. Que ficava... Ela... Naquele tempo, as mulheres ficavam na cama, mamãe saía do quarto, ficava uma semana, com a janela fechada. E caldo de galinha direto, com farinha. Fazia matar o frango, punha farinha, fazia um caldo de farinha e levava na cama para ela. Vocês podiam entrar no quarto? Ah, olha, a mamãe deixava entrar no quarto depois de uns 2 dias. A janela do quarto fechada. Fechada. Ficava a janela, ficava fechada, só abria depois que ela saía da cama. Aí colocava uma meia, meu pai comprava meia comprida, para cima do joelho assim, calçava a meia para depois sair da cama. Quanto cuidado, né? Senhor, não é verdade mesmo? É, já escutei muitas pessoas falar a mesma coisa, é. A meia, eu colocava a meia, a criança só via o clarão do tempo depois de 8 dias que ia ver o sol. Depois de 8 dias? Depois de 8 dias que a criança ia ver o sol. Aham. Uhum. Criança nascia, acho que abriu os olhos depois de uns 8 dias. Uhum. Hoje as crianças já nascem com os olhos regalados, já pulando da cama, né? Antigamente não. A criança parece que ele ficava em fechado, acho que ele levava uns 8 dias para abrir o olho. O senhor lembra de uma tesoura que espertava na parede com um rosário? Ah, lembro. Fazia isso? Fazia isso. Para que fazia isso? Ah, é a fé do povo, né? É a fé do povo. E a mamãe não dormia sem o rosário pendurado na cama. Não. E quando a criança nascia, cortava o umbigo e fazia um buraco lá e enterrava. Pra que enterrava, você sabe? Ah, o povo tinha muita crença em Deus, né? Não jogava fora, não. Cortava e fazia um buraquinho lá no terreiro, lá enterrava. Uhum. E o seu umbigo foi enterrado também? Ah, era enterrado. Era enterrado? É, fazia um buraco no terreiro lá e enterrava. Uhum. Ok. Ô, seu Sebastião, o senhor lembra o que vocês comiam quando você era criança? É, o que nós comíamos? Se eu te falar pra você, nós era 8 homens, então nós era tudo criançada, era um filho, a mamãe tinha um filho, um atrás do outro. Ela punha aquela comida numa gamela, porque tinha uns homens lá que fazia, tinha gente que fazia gamela. O senhor lembra qual madeira que era? Fazia de cedro. Cedro? Fazia aquela gamela grande de cedro. E a mamãe enchia, nós tínhamos o munho moia fubá, o munho moia fubá dia e noite. Punha ali para as 7 horas da noite, nós enchia a moega, que chama moega, despejava lá 2 sacos de milho na moega. A moega é o lugar que fica o milho. O milho. Aí nós despejava lá 2 sacos de milho. No outro dia tava um monte de fubá assim, o senhor pegava, recuava assim, ficava uma querela em cima do fubá, o senhor recuava ela assim, o senhor socava a mão ali dentro daquele monte de fubá, daquele fubá ali, o fubá tava limpinho, do jeito que tava aquele fubá não precisava nem passar na peneira, mas a mamãe coava. Aí fazia aquele panelão de angu, e um panelão de coisa, fazia canjiquinha, mas tinha arroz também. Aí fazia, punha na gamela lá, nós juntava na gamela lá, assim, a mesma coisa de cachorro, juntava na gamela lá, comia com a mão, com a colher. Com a mão, com a colher? É, com a colher, não tinha luxo, não. Uhum. Não era prato, pegava prato, a mamãe punha comida na gamela lá, nós juntava lá e comia. Punha mais comida, nós
juntava lá e comia. Aí nós comia, o que, que nós fazia? Nós saía lá pro terreiro, pulando no meio das criação lá, um vai para cada avó, o outro vai para casa de outro, e deitar e ficava lá, um vai para aqui, outro vai para ali. Quando dá na hora de beber café, nós ficar com fome, aí nós já juntava lá dentro de casa de novo. Aí juntava a mamãe lá com um saco de farinha, leite à vontade, quando não tinha leite, quando não tinha farinha. Mas não ficava sem farinha porque... O senhor quer ter uma ideia, ô... Chico, aquela lata de banha, que tinha aquele capadinho, não sei se você conheceu não. Quantos anos você tem? Eu tenho 61. Ah, você acha que não conheceu não? Mas eu já vi. Ah, tinha a lata de banha. Carna de lata, já vi. É. Você quer ter uma ideia, uma lata de não, meu pai matava um capado de 10 arroba. De 10 arroba, 10, 11 arroba. De cada 60 dias. Cada 60 dias? De cada 60 dias, nós tínhamos, contava no chiqueiro lá, 8, 10 capados. Matava um capado lá, aí para tratar dos camaradas, que estavam capinando café, levava aquela lata de carne. Nossa! Aí aquele torremo, que a mamãe fritava, tirava a gordura, enchia 4, 5 latas daquela de banha, era 60 dias, acabava a gordura. Aquela, aí a mamãe pegava umas duas latas lá e enchia de carne. Durante 30, 40 dias tinha carne para comer. Uhum. A carne não fartava, quando era, a maioria era carne de porco mesmo. De porco. Porque a mamãe não gostava de matar frango, né? Mas matava também, ela matava. Mas... E fazia linguiça? Fazia linguiça. Chouriço? Fazia linguiça, chouriço. Pendurava no fumeiro? Pendurava, aí pegava lá 5, 6 linguiças daquela, picava em pedaço e fritava, mandava pra camarada comer. Uhum. Mandava pra camarada comer. E fazia lá a broa, no mojolo, que ela fazia farinha. Mamãe ficava direto no... A mamãe ficava direto fazendo farinha. Ela ficava ligada na farinha? Na farinha, no mojolo. Tinha um mojolo muito bom. Uhum. E o munho. Era munho e mujolo, direto, entrava ano e varava ano, trabalhando. O munho e o moeno direto. Porque o meu pai que picava a pedra, quando a pedra estava lisa, ah, ele meu sabia pai pegava picar. O picão. Ah, ele sabia. E picava as pedras. Uhum. Picava a pedra para acertar, né? Para acertar, para moer o milho. Como que fazia, por exemplo, quando queria fazer quirera e quando queria fazer fubá? Era diferente, né? Tinha um parafuso, o senhor pegava. Subia o eixo, subia sim. Ele, quando subia ele, saía quirera. Saía quirera. Saía quirera. Quando abaixava, saía fubá. Quando queria abaixar para moer fubá, abaixava ele. Aí a pedra abaixava assim. Uhum. Então, naquele parafuso, coxava o parafuso assim, lá embaixo no munho assim, o pino subia para cima. Aí moía a canjiquinha. Para moer a canjiquinha, coxava assim para cima. Aí ele para levantar a pedra. Entendi. Aí quando queria moer fubá, soltava a pedra, aí abaixava a pedra, aí saía o fubá. Uhum. Aí no outro dia chegava o munho e moía a noite inteirinha. Quando eu via que estava acabando, o milho nós sabíamos, que nós, pela batida do munho, já pedra, sabia, né? Sabia porque falava assim, vup, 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 vup. Uhum. Porque a água batia na sitia, a água saía na sitia assim, então ela batia naquelas canecas assim, batia naquelas canecas e girava. Água de fartura. Nossa senhora, é um radeirão de água, o cano que vinha no munho, o córrego tocava a água que vinha no córrego, tocava o munho e o mujolo. Uhum. Caía lá na caixa, tocava o munho. Aí depois a caixa enchia e ia funcionando num cano para tocar o munho lá embaixo. Ah, então caía primeiro numa caixa, né? Então quando chovia muito, a caixa segurava, né? Não, tinha um reservatório. Tinha um reservatório. Reservatório. Aí a água represava, assim, ia igual aquela água lá. Aí ia para o mujolo. Uhum. Aí no mujolo a água, uma bica desse tamanho, assim. A mamãe limpava, socava café, ela torrava o café no forno, que acabava de fazer farinha. Ela falava, vou torrar café. Enchia o forno de café e torrava, socava. Soltava no monjolo lá e socava. Ah, ela socava no monjolo? Socava até o pó lá no pilão. Até o pó era no até monjolo? Até o pó, se ela quisesse, ela socava lá. Aham. Uhum. No pilão do monjolo. Tá certo. Nós tínhamos um... Então, o que eu falo até falando de hoje? De capado. Eu tinha um tio, que Deus que tem ele em bom lugar, ele já morreu. Ele chamava Joaquim, casado com a irmã da mamãe. E esse homem... Era o braço direito nosso lá, da mamãe e do meu pai lá, o tio Joaquim. Ele era para fazer cerca. As duas coisas que ele fazia,
cortar bambu para fazer cerca, para cercar onde fazia canteiro de fumo. E depois, matar capados. Quatro, um dia meu pai falava para ele, porque meu pai falava para ele, Joaquim, mata um, vem amanhã, você vai matar um capado aí. Mata um capado aí. Aí ele ia lá no chiqueiro, ele pegava o capado do jeito que do gosto dele lá. E vinha com aquele capadão, jogava no terreiro lá, pegava a faca, matava, abria, tirava, carregava, punha lá na mesa para a mamãe e minhas irmãs cuidar. Mas sozinho? Nós ajudávamos ele. Ah, bom. Nós ajudávamos ele. Aí, aquele toicinho, dessa largura, assim. Uhum. Aí aquilo ali a mamãe fritava, levava uns dois dias para fritar o toicinho. Acabar com aquele barulho de carne. Aquele barulho? Aquela carneira. É. Aí pegava a mamãe, tirava a carne, fritava o toicinho. Depois na outra pegava, cozinhava a carne, punha a carne na lata, enchia a lata de carne, lá duas, três latas de carne lá. O que desse a carne? Enchia aquela lata de carne lá. Fritava aqui a carne, tirava a gordura, pegava aqui a carne e fritava. Aí precisava de carne para o almoço, para a janta, a carne já estava frita já. Tinha que botar um pouco de sal na hora que estava fritando? Punha sal. Punha sal, né? Aí, e a carne tirava para fazer linguiça e o resto ela punha lá. Aquele toicinho, o couro que saía do fogo, que nós acendia um fogo lá no terreiro. Acendia um baita de um fogo lá no terreiro. Com a bunda de uma panela desse tamanho assim. Tá, aí, mas o que tinha pedra embaixo para segurar? Não, o fogão era de pedra. Fazia um fogão de pedra? Fogão de pedra e fogão de lenha lá no terreiro. Ah, mas botava barro assim no meio das pedras ou não? Não, é só as pedras só mesmo? Só as pedras mesmo. Só as pedras mesmo. Aí fazia que levava lá naquele fogão, porque o fogão da cozinha lá era muito pequeno. Não cabia, era, né? Era fogão do tamanho desse aí, mas era pequeno. É. Com aquelas putas panelas de ferro. Uhum. Nessa, a mamãe tirou uma panela de ferro nessa altura assim. Um metro. É. Aí fritava... Aqueles couro ia tudo para sabão. Quando a mamãe, aí quando acabava o sabão, a mamãe pegava aqui, tudo que a miudeza, couro, torrema, que as coisas, ia tudo para sabão. Não guardava torrema para comer, não. Aquilo ali, frissura, rim de porco, que as coisas, picava com a faca lá e jogava tudo para fazer sabão. Nossa, que fartura, hein? Aquilo ali ia tudo, rim do porco, coração, picava, cabeça macetava lá no machado lá, punha tudo para fazer sabão. E a mãe que fazia? Aí a mamãe pegava aquilo ali, fritava aquele torrema ali, aqueles torremos lá ia para a lata e lá ela guardava. Aí quando ela ia fazer sabão, pegava aquelas latas de torremo, tudo lá, despejava num tacho, no mundo de um tacho que ela tinha, aí e cinza, colocava cinza na lata, socava a cinza dentro da lata, aí saía aquela de quadra preta, que era um café. Aquilo ali corta a gordura. Aí punha aquela coisa para fritar lá, ia fritando aquele torrinho, aí fritando, soltando gordura e pão de quadra. Uhum. Pão de quadra. Aí. Quantos dias você lembra que demorava? Levava uns 4, 5 dias para fazer. Para fazer o sabão? É, demorava a fazer, porque a gente ia mexendo de pouco lá. Não mexia aí, tudo. Aí quando ela ia fazer o sabão, era 70 ou 80 pedras de sabão desse tamanho assim. Uhum. E guardava como esse sabão? Guardava, colocava na lata. Dentro de uma lata? Colocava dentro, a mamãe empalhava ele com palha de milho, uhum. Empalhava ele bem empalhadinho, aí durava ano. É, mas e o rato não comia esse sabão? Ah, não comia. Não? Não, não comia. O rato não comia. Deixava, você punha gordura na, o torremo no fumeiro? No fumeiro? É. Não juntava bicho, não juntava nada. Um dia eu peguei, fui no mercado, falei, eu vou comprar um toicinho aqui e vou levar. Vou ter o fogão de lenha, vou pôr no fumeiro. Mas por que o senhor comprou se tinha tanto na sua casa? Não, aqui em São José. Ah, aqui o senhor já estava na cidade. Já estava aqui. Você não acredita, eu fui olhar o toicinho, eu pus sal, arrumei, sem arrumar. Fui olhar, estava cheio de bicho. De bicho, é. Eu não sei se o que a mamãe fazia lá não tinha. Não pegava bicho? Não pegava bicho e era na roça. Uhum. Eu fui olhar e falei, puta merda, cheio de bicho. E eu pus sal, que o sal até correu aqui no fogão. Mas o senhor acendia o fogão todo dia aqui? Hã? O senhor acendia o fogão todo dia? Acendia. É, porque precisa, né? Todo dia. Aí peguei e falei assim,
Eu não sei, nós fazia lá, não juntava. Não, né? Então nós tínhamos. Engraçado. Nós tínhamos uma despesa muito grande. Uhum. Muito grande. A despesa nossa era muito grande. Então o que eu estou falando para você? Ela pegava, aí quando dava na. Que acabava a gordura, já estava acabando a gordura das latas, o que eu fazia? Joaquim, meu pai falou, Joaquim, vai lá, pega, mata um cavalo, vai lá para você matar o capado lá para. Quando era ali para 5 horas, ele estava chegando em casa, da manhã. Ele ia lá no pai, no chiqueiro, pegava o capado, quando nós levantávamos assim, ele já estava lidando. É, juntava pai de pinheiro, ele catava pai de pinheiro de vespa, levava lá, quando nós levantávamos, ele já estava sapecando o capado. Aí nós ficávamos lá em roda dele, nós era criança, mas nós ficávamos lá em roda. Mas ele trabalhava mesmo, que era bom, nós não trabalhava não. Não? Nós ficávamos lá, mas era fazendo arte só, porque fazendo nós não trabalhávamos. Não, meu pai punha camarada, nós não trabalhávamos, porque nós era criança. E vocês iam na escola, não? Vocês foram na escola? Ah, tinha uma escola lá, muito fraquinha, mas a gente ia. Ia? Mas não estudava nada. Mas aprendeu a ler e escrever lá? Um pouquinho só, depois aprendimos depois de velho. De velho, no Mobral? É, no Mobral aí, ó. Uhum. Aí entramos na escola no Mobral de noite, aí, estudando de noite aí. Tá e, certo. E o mundo ensinou a escola pra nós. O mundo? O mundo, que a escola nossa foi o mundo. A escola nossa foi o mundo, não tivemos... No... Você quer ter uma ideia? Meu pai... Ele foi um homem que ele queria muito, o povo queria muito bem ele. Nossa, na redondeza lá, eu admiro para aqui. Chegava uma pessoa lá, falava um vizinho, falava, seu Jumiro, falava, seu Jumiro, meu milho acabou. O senhor não quer me vender um cargueiro de milho, um cargueiro de milho para mim? Sabe o que ele falava, Chico? Deus que tem ele em bom lugar. Sabe o que ele falava pro homem? Pega aí, entra no paiol aí, pega. Aí, pega, trouxe o cargueiro? Trouxe. Vou trazer então, seu Jumiro. Traz. Ia lá, carregava, enchia o cargueiro de milho lá, perguntava para ele. Pode perguntar, minhas irmãs, que eu tenho irmã viva, graças a Deus, que fala a mesma coisa. Pergunta, seu Jumiro, quanto que é o cargueiro de milho? Ah, leva, leva, isso aí não é nada não, leva para você. Chegava a gente para comprar, porque nós tínhamos uma porcada. O mangueiro nosso, o paiol de milho tinha uma tábua, duas tábuas dessa largura aqui assim, no soalho. Uhum. Nós erguia aquela tábua e puxava o milho lá dentro do chiqueiro para os porcos comer. Rapava o milho naquele buraco, naquele soalho lá, abria uma portinha assim, o milho caía assim. E a porcada juntava lá, tamanho desse rio que tem aqui assim, juntava de porco lá, tinha 8, 10 porcas criadeiras. Aí jogava aquele milho lá para porco comer. Chegava a gente lá para comprar uma leitoa dele, ele falava, ó, oh, pega aí, você vê aí, pega aí e leva. Nem Jumiro, pesava nada? Era nada. Seu Jumiro, mas quanto é que é a leitoa aí, o porco aí para a gente engordar, quanto que é? Ele falava, ó, oh, para mim não é nada, vê com a Aurora aí, que é a minha mãe. É. Ah, vê com a Aurora aí, isso aí para mim não é nada. Vê com ela aí. Leva aí, pega aí, leva. Milho, essas coisas, sim, o cara fala, mas quanto que é esse milho? Não, né, pega, leva o milho aí, não estou cobrando milho, não, se precisar vem buscar mais. Ele era desse jeito. Bom. Quando tinha de estala lá, de estala de fumo, capina de café, o senhor pensa que ele enfiava a mão na carteira e pagava, porque nunca teve carteira na vida dele, morreu, nunca conheceu carteira de dinheiro. Não. Dinheiro no bolso. Ele pegava assim, a pessoa perguntava para ele assim, mas quanto que é? Não, é nada, pode pegar e levar, isso aí não custa nada não. Porque as pessoas levavam café, levavam fumo? Ah, café, quando o pessoal na colheita de café, então o café que fica, cai assim, o povo cata. Aí aquele povo ia lá catar café, os mesmos que apanhavam café ia catar o café para ele, depois fazia colheita. Quando era de tarde, cada um tava com um saco de café nessa altura, assim, para levar para casa deles. O que tinha caído, né? É, catava lá e levava. Era sobra? É. E quando chegava no fim do ano, que o povo não tinha café, o café estava... Chegava, senhor Jumiro, não dá para o senhor vender? Eu falava, não, vem aí, pega aí o café aí na tuia e leva para socar.
E vocês nunca passaram necessidade? Ah, graças a Deus, isso aí nós nunca passamos. Nunca? Eu não conheci, vou passar para 80 anos, eu não conheci miséria, não. Não? Eu não conheci falta, não. Nós fomos criados na fartura. Ó, a mamãe tinha um tio que era irmão do meu pai, irmão do meu avô, chamava Chiquindia. Então tinha um lugar lá, meio pedrejado, uma terra preta, mas terra boa, que melhor não pode existir. Aí a mamãe pegou, falou assim, nós já era moço, já quase formado já. Mamãe pegou e falou assim, eu vou falar pro Chiquindia para ele formar um bananá para mim lá em cima. Quero o Zezinho Barbino lá, o vizinho lá. Aí o Chiquindia, tio da mamãe, irmão do pai dela. Aí o Chiquindia foi um homem pequenininho assim, já veinho. Rapaz, ele formou o bananá numa baixada assim. Que banana era? Prata? Banana prata, banana nanica. Banana São Tomé, banana... Tinha banana tudo quanto era jeito. A São Tomé é aquela vermelha, roxa? É, isso. Aí ele formou aquele bananá, assim, ó. Que dá essa região verde aí, assim. Ou lá para aquelas casas lá. Ó. Um arqueiro, mais ou menos. É. Aí ele encheu de banana. Dava caixa de banana nessa altura, assim, ó. Aí um dia o Zé, meu irmão, eu falei, Zé, vamos lá no bananá, o bananá está formado. Vamos lá cortar a banana, banana trazer? Vamos. Peguei um cargueiro e fui, eu e ele. Com a foice na mão, fomos lá no banana cortar. Nós cortamos um monte de banana, quase que na metade desse tal aí, desse ferro. De banana trouxemos um cargueiro. Uns dois cargueiros de banana verde trouxemos. Aquela banana amadureceu, que foi virando um mingau. Nós jogávamos para porco comer. Um dia, eu já era mocinho já. Fui lá, cortei banana, um bananá. Falei, eu vou cortar a banana amadurecer. Ah, não precisa de dinheiro. Vou pegar, vou pôr para madurar. Aí peguei e pus a banana para madurar. Aqui o Zé cortou, madurou lá, apodreceu, nós jogamos tudo para os porcos comer. Aí eu mando. Eu enchi um cargueiro de vaca, peguei uma aguinha todo dia, nossa, um burrinho, coloquei a cangaia nele, jacá, tudo, peguei ele, arriei de cangaia e peguei um outro para mim ir de cavalo. E enchi aquele cargueiro de banana, cada penca de banana desse tamanho assim, madurinha. Não estava muito mole não, a banana. Quase que daquele pote que tá, que você viu lá. Falei, eu vou pegar. Vou sair nessas fazendas aí e vender. Assim eu fiz. Aí eu chegava numa casa. Batia palma, a pessoa saía nessas fazendas. Colônia. A pessoa vinha comprar. Quanto que é? Não sei, você dá tanto. Me dava o dinheiro, enfiava num bornazinho assim. Quando outra casa, enfiava. Chegava na outra casa, a mulher falava assim. Eu ia comprar, mas eu não estou sem dinheiro aqui, meu marido não recebeu, não sei o que lá. Falei, dona, tá a banana. E tirava lá 3, 4 pegas de banana, dava para as crianças, leva para as crianças comer. Mas, moço, mas não tem dinheiro. Não tem problema, não. Isso aí come, não é nada, não. Você fez igual seu pai. Fiz aí. Pega essa banana, leva para comer. Aí, o dia inteiro, vou numa casa, vou no... Aí eu cheguei numa fazenda, de um tal de João Romão, pensaram, fazendeiro rico. Aí o tempo virou para chuva. Eu falei, eu vou esconder, eu vou ficar aqui na fazenda, na Sébio. O administrador chamava São Augusto, um bata do mulatão. E eu lá com o cargueiro pro meio de banana e armando chuva. Falei, aí a chuva passou, falei, lá para o vizinho, longe de casa. Aí a chuva passou. Falei, seu Augusto, agora eu vou embora, o administrador da fazenda, agora eu vou embora, que a chuva passou, estava escurecendo. Falei, seu Augusto, vem cá. Eu chego lá no cargueiro, pega essas bananas aí, tá uma vazia aí, pega essas bananas aí para os outros. Não, mas que isso? Quanto que é? Aí eu peguei, quanto que é? Pega essas bananas aí, guarda aí para os outros aí, eu não vou vender banana coisa para ninguém, não vou sair vendendo banana não. Cheguei em casa de noite, um bornazinho estava socado de dinheiro. O que eu recebia, o que eu não recebia, eu dava dado. Porque a pessoa não tinha dinheiro, eu dava dado. Aí assim era a vida, Chico.
Aí viemos para São José, vamos de plantão, cara. Mas peraí, deixa eu queria saber antes lá, o que que vocês brincavam quando era criança? Nós? É. Pegavam dois bezerros, ia lá no mato, ia lá no... Na beira lá, cortava no mato lá, cortava uma madeira, fazia uma canga, que meu pai fazia carro de boi. Seu pai fazia carro fazia, de boi? Fazia, meu pai tinha boiada. Uhum. Meu pai tinha 10 boi de carro, pra puxar milho, puxar fumo. Arava terra também com boi, não? Não, não arava terra, não. O carro era, o carreiro, tinha um carreiro chamado Benito Campo, um negro, um preto, ele que lidava com o carro de boi. Tá. Puxar fumo, puxar milho, aquelas coisas. Tinha esteira no carro. Foi ele que mexia com o carro. Nós era criança, nós não podíamos saber mexer com o carro, não. Uhum. Nós era criança. Perigoso, né? Era lidar com boi. Uhum. Então o Benito Campo que cuidava dos bois, pegava a boiada, arriava, colocava o carro, ia buscar lenha, buscar milho, buscar café. E ele que andava com o carro, para baixo e para cima lá no terreno. E as brincadeiras? Brincadeira? De criança, o que é que eu quero saber? Ah, brincar? É. Nós pegava, saía para brincar. Nós pegava uma junta de bezerro e fazia uma canguinha e punha neles, nos dois bezerros. Era o que nós fazia, a arte que nós fazia. Cortava um pau lá e fazia uma canga e punha nos dois bezerros. Ia lá no arroz, lá cortava um gancho lá igual aquele lá, fazia uma zorra. Sei. E forrava ela assim. Nós mesmo. Forrava com couro? Não, forrava com madeira. Madeira. Pegava aquelas boas, aquele gancho de pau assim, e aquilo fazia um pescocinho assim, e marrava uma tiradeirinha assim, marrava um arame, uma corrente, um pedaço de corrente, e punha... Ia tocar os bezerros. E fazia uma tiradeira, nós sabíamos fazer, porque nós vimos para fazer, nós fazíamos uma tiradeira e punha no bezerro, e saía tocando os bezerros, tinha que andar e puxar o carrinho, não queria saber até eles aprender. Aí, nós pegava aquelas boas, punha. Aí nós levávamos, saía para a estrada. Ia até no Arthur, dava, que eu estranhava. Mas quando era para vir embora, aí vinha. O que nós fazia? Nós só entrava naquela zorra que nós fazia, que gancho de pau assim, ó, dessa grossura assim, ó. Nós fazia, pegava machado, tinha ferramenta, nós fazia, e forrava assim, de madeira. Aí nós ia até no Arthur, falava, agora nós vamos voltar para trás. Nós entrava na zorra e os bezerros, puxando a zorra, andava, corria, e nós dentro daquela zorrinha, daquela zorra. Aquilo para nós era tudo na vida. Era tudo na vida. Aí, então essa era a vida que nós levava. E sapato, aí, sapato? Tinha? Sapato nada. Descarso? Não, era descarso. É. Era descarso, não tinha. Ó, um dia eu cortei o pé, eu já estava aqui em Janeiro, que dia que eu falo assim? É. Eu cortei o pé. Um caco de vidro, ainda andei 17 quilômetros da casa, que foi aqui no estado de São Paulo. Andei 17 quilômetros até chegar na escola. Com o pé cortado. Com o pé cortado. Eu fui. Eu peguei e falei para minha irmã, eu vou tomar banho para ir para a escola. Aí tinha um tanque assim, lá tinha caco de vidro. Ah. E eu pulei lá, cortei o pé. Você acredita que eu fui pra escola com o pé cortado? Com o pé cortado. Não amarrou nem um pano, nada? Amarrei nada, eu amarrei um pano ficou cheio de sangue. Aí chego lá na escola. A professora foi perguntar pra mim, e andando com aquele pé daquele jeito, o sangue parou. Aí a professora perguntou pra mim, ô Sebastião, o que foi no pé? Você tem que estar cortado? Eu falei, eu cortei lá na hora de vir pra escola, eu fui lá, entrei num córrego lá, e cortei o pé no caco de vidro. Mas você já veio a pé andando? Falei, vim andando. Não, você tem que ir lá na farmácia fazer um curativo. Falei, fazer nada, eu vim a pé, 17, quase 20 quilômetros andando a pé. Já sarou. Hoje, se destronco com o dedo, corre na farmácia. Naquele tempo não tinha nada disso, a pessoa não ganhava hoje. O cachorro mordeu aqui, eu fui lá no pronto-socorro, tanto eles mandaram, eu fui. Aí o médico perguntou pra mim. E o cachorro estava vacinado, eu falei, que não sei se o cachorro é vacinado, não sei se é nada, não ia acabar com o que aqui leu, só falta levar ponto. Aí eu falei, mas tem que fazer um diagnóstico aí, não sei o que, não sei o que. Eu falei, que fazer o quê, doutor?
Fazer o que aqui? Aí, não, mas tem que tomar um soro. Eu falei, que tomar soro? O cachorro mordeu. Esse tempo passado o cachorro mordeu eu lá. Eu nem aqui vim. Porque eles agarraram falar pra mim vir aqui. Mas, se o senhor for dar um ponto aí, vai doer mais, tinha mordida do cachorro. Falei pra enfermeira. Não, não vai dar ponto aí não, você dá ponto aí, vai doer mais que a mordida do cachorro. Meu cachorro tá, foi vacinado, falei, nem eu sei se eu sou vacinado. Eu nem sei se eu sou vacinado. Mas e aí, como que fazia quando eu ficava doente lá antigamente, quando você era criança? Tinha médico, não? Tinha. Tinha? Ah, não, médico ficava doente. Para o médico vir na coisa lá, tinha que ir lá buscar ele de carro. Uhum. Era longe, tá. A cidade tinha um médico só, agora o povo não ficava doente? Não. A farmácia lá ficava lá, ficava o dia inteiro lá para entrar duas pessoas na farmácia. E as pessoas faziam remédio. Fazia, mas tinha benzedor? Ó, tinha um, vou contar para você, lá tinha um tal de João Barbedo, chamava João Barbedo. Era um senhorzinho de idade, acho que eu era criança, conheci ele. Ele tinha acho que uns 60, uns 70 anos. Então o povo, tudo da região, conhecia ele. Se uma criança ficasse doente, ele falava assim, vai lá buscar o João Barbedo. Vai lá buscar o João Barbedo. Ele era um veinho, andava com um chapeuzinho desse pano assim. Vai lá buscar o João Barbedo. Aquela criança, só estava faltando, ela não podia preparar o caixão que ela não levantava não. Porque já estava com cisco nos olhos. Aí, nossa, vai lá chamar o João Barbedo que a criança está ruim. A criança está ruim, está ruim, está ruim, está ruim. Até aí na cidade não tem como. Remédio, buscar um remédio com uma pessoa fazedora de remédio aí, fazer aquele remédio, buscar o João Barbedo. Sabe o que ele fazia? Eu era criança, mas a minha mãe contava. Quer dizer que é caso muito antigo, muito, caso de muitos anos. Ele chegava na casa da pessoa. Ele chegava na casa da pessoa, tirava o chapéu assim e punha assim na cabecinha da criança. Ele tirava o chapéu, punha assim na cabecinha da criança e fazia a oração dele. Aí ele falava para a mãe da criança. Pega um remedinho aí, uma cidreira, tem? Tem. Faz um chazinho de cidreira e dá pra ele. A criança estava pronta para andar. Mas sabe o que era? Era a fé que ele tinha. Esse João Barbedo. Ele tirava a criança que já estava com cisco nos olhos. Ele pegava o chapéuzinho dele e punha na. Ele falava, tirava, ele estava no quarto assim, cadê a criança? Está aqui na cama, seu João. Aí ele pegava, tá bom, e chegava na beira da cama, se olhava na criança assim, tirava o chapéu dele assim, e punha em cima da criança, tampava o rosto da criança com aquele chapéuzinho, a criança começava a mexer. Aí ele falava para a mãe da criança assim, aqui, tem a cidreira aí, dá uma coisinha, serve uma agulha de cidreira aí, dá na boca dela, da criança. Em 10 minutos a criança, se estivesse andando, já saía da cama. E picada de cobra, aranha, o senhor lembra de alguma vez acontecer isso? Ah, lembro, agora o senhor. Ah, lembro. Nós, esse aconteceu com um camarada do meu pai, ele chamava Antônio Basílio. Ele estava capinando fumo pro meu pai, era empregado nosso. Ele estava capinando fumo. E a cascavé pegou no pé dele. Tchaque no pé dele. Aí ele falou assim, nossa, falou pro Cio lá, nossa, a cascavé me mordeu. Ele era um preto. Ele fazia um cachimbo da grossura disso aqui, de nó de pinho, com a faca, e pegava a tesoura e ia ocando para fazer o cachimbo. De nó de pinho. Duro. Porque o pinho tem um quase que cai, é um nó. É, que é vermelho, né? Vermelho. E ele cozinhava aqui na água quente. Ah, é? Para amolecer? Para amolecer. E rapava, depois ele rapava com um caco de vidro. Sei. Chico, eu vou te falar para você, se eu falar isso aí, você não acredita, mas tem. Não é mentira, tem Deus por prova. Aí ele estava capinando fumo pro meu pai, a cascavel mordeu ele. Aí ele falou para o Cio assim, ele era um preto, chamado Antônio Basílio.
Aí ele pegou e falou para o senhor, a cascavel mordeu eu e a cascavel estava assim. Aí ele pegou e veio embora. Aí o senhor foi na casa do meu pai, falou, seu Gimiro, a cascavel mordeu o pai. Aí o meu pai falou assim, a cascavel mordeu o seu pai? Mordeu. Deixa eu ir lá. Aí meu pai falou, olha, eu vou lá na casa do Trabazeiro, a cascavel mordeu ele. Meu pai foi na casa dele, o nego estava com a boca escumando que nem um cachaço. Escumando a boca. Aí ele pegou, marrou um cipó. Na hora que a cascavel mordeu ele, ele arrumou um cipó e marrou na perna. Para o sangue não passar. Para cima da mordida. Da né? mordida. Ele marrou um cipó bem forte para o sangue não vir na veia, no coração. Ele andou a distância como daqui no Novo Horizonte. Nossa. Homem, daqui no Donizete, na casa de raça, lá no, na Copa. Uns 500 metros. É, nossa, uns 3 quilômetros. 3 quilômetros. É, daqui na Copa. Ah. Ele andou a pé até chegar na casa dele. Com aquela coisa assim, marrada, ele chegou, deitou na cama. Meu pai chegou lá e tava com a boca escumando que nem um cachaço. Aí fazer o quê? Chamar médico? Ninguém ia chamar médico, não. Ninguém ia levar pra cidade. Uhum. Seja o que Deus quiser. Levou muitos anos pro nego morrer. Morreu porque a doença mataram a idade dele. Ah, foi outra coisa. Foi outra coisa, mas com a mordida da cascavel não foi. Ah, é. Tomou alguma coisa, né? É. Não, é. Tomou. Sabe o que ele fez? É. Ele pegou o cachimbo dele. Ele pegou o cachimbo dele assim na hora lá. Uhum. Quem que põe na cabeça dele pra ele fazer isso? Ele pegou o cachimbo dele. Uhum. Na hora que a cascavel mordeu, ele pegou o cachimbo dele. Ele pegou um pedacinho de pau assim, um palito assim, de fósforo assim. Enfiou dentro daquele do pito ali, tirou o cabinho do pito e tirou aquele sarro. Sei. Então, lá junto um sarro, né? Junta, é. Ele tirou aquele sarro e esfregou na... aonde que a cascavel mordeu. Ô Chico, acho que foi o que curou ele, será que não foi? Porque ele não morreu. Morreu de muitos anos, outra doença que deu. É. Ah, lembro até ver que isso aí aconteceu com ele, e eu sei disso. Uhum. Ele enfiou um palito assim, de fossa assim, dentro do canudo do pito assim, do canudinho do tirou pito. Tirou o sarro. Tirou um sarro ali, aquele sarro ali, e foi esfregando, aquele sarro foi vermelho ali, e foi esfregando. Uhum. E não morreu. Aí você vê. Vamos dar um tempinho, porque ó, tem alguém vendendo uns negócios lá que tá falando mais alto que nós. Aí ele fica em cima da sua voz. Aí a gente para um pouquinho. Você quer fazer alguma coisa lá, ver o frango não? Hã? Quer ver o frango não? Ah, outra coisa que eu falo assim. Hoje eu penso, o que que a gente fazia na vida? Você tá vivo porque Deus é pai de misericórdia. Nós ia nadar naquele rio, uhum. naquelas grotas viradas, tipo assim, lá tinha água entancava assim, represava. Eu pulava dentro daquela represa, daquele tanque de água. E hoje eu penso assim, gente, mas se naquele lugar ali tivesse um sumidor, porque se tinha um lugar assim, que quando a água está parada assim, aquele fica boiando assim, aquilo ali chama sumidor, tem sumidor. Uhum. Chupa, né? Chupa. Você já pensou, o que, que a gente não passava na vida? Sem pensar em nada, né? Sem pensar em nada. E se nós morre lá? Se nós morre lá numa represa daquela, quem que ia achar? Quem que ia tirar? É. Ninguém. Pois é. E o senhor, quando era criança, o senhor imaginava como que ia ser a sua vida quando o senhor fosse adulto? Ah, não pensava, nós não pensava nada disso. Não? A gente não pensava que a coisa ia ser boa ou que ia ser ruim. Para nós era tudo, era a mesma maravilha. No tempo da gente, era a mesma maravilha. Mas nós, só que nós era arqueiro. Olha, nós não plantava um pé de cana, que tinha terra para plantar à vontade, mas nós não plantava. Meu pai não era de fazer, plantar laranja, plantar banana, plantar isso, plantar aquilo. Isso não era com ele. Era fumo e café. Fumo, café e nem de criação ele, de vaca, ele não envolvia. Mas quem que tirava leite? Ah, os irmãos mais velhos. Ah, os irmãos mais velhos. Os irmãos mais velhos. Depois nós tudo fomos criando. Mas tirava, enchia o cargueiro de leite, pegava o leite e levava, vendia lá, tinha um comprador lá que comprava os leite. Lá descarregava lá, não sabia se ia pagar. E a mãe não fazia queijo? A mamãe fazia. Fazia.
fazia queijo, quando não fazia, a mamãe não gostava de fazer queijo, ela não gostava de... Ela gostava muito disso, porque ela quase não parava em casa também. Ela vinha mais para o estado de São Paulo aqui, atrás da Cia. Era cada um, às vezes a Cia nascia um filho dela, nascia um filho da Rosa, um filho da Naí, um filho da Santinha, um filho de um, um filho de outro. Ela, ela vinha acudir. Ela vinha para apaziguar eles aqui. Apaziguar. Apaziguar e nós ficava lá, a Deus dará. Paió de milho nosso, juntava rato a comer milho, que o rato come milho. Que eu vou te falar para você, se caçasse um rato matar, dava para encher um cargueiro de rato. A milho ficava lá, a Deus dará. Sobrava então, né? Farinha, que eu vou te falar para você, mamãe fazia farinha lá. Que era um farturão, você viu, um munho e um mujoro, o ano inteiro trabalhando, era não um exagero, é né? É. Mamãe fazia broa, ela que enchia lá uma cesta de broa lá para levar para a camarada comer. Então quando tinha o pessoal falava assim, nossa, o Jimiro está arrumando fazer um juntamento lá para Capina Café para o Jimiro. A gente que nem era convidado para ir Capina Café ia. Por que não me chamou eu? Chegava de tarde, jantava, aquele povão jantava, graças a Deus, aquele farturão de comida. Uhum. Meu pai não enfiava a mão no bolso para dar uma moeda para ninguém. Ninguém queria receber. Mas também no dia que precisava, seu pai ia trabalhar para ele. Era assim, se eu tiver, eu tenho irmão aí que se... Eu tenho... O Vitor não sabe que o Vitor é criança, mas tem a irmã minha que sabe que tá viva. Ele não sabia o que era enfiar a mão no bolso e falar quanto que é o dia de serviço seu. Ele não falava, não. Porque ninguém cobrava. Chamava para trabalhar e não me perguntava quanto que é seu dia, não. Não era assim, não. O povo ia porque gostava. Oh, por que não falou para mim que o Jimiro estava fazendo mutirão lá para Capina Café que eu ia? Ah, eu não sabia, eu não vi você e tal. Aí a notícia corria, tardio o Jimiro quer um pessoal para Capina Café, o Joaquim todo. Saía esparramando para venda lá. Ó, o Jimiro quer um juntamento lá, dia tanto lá para Capina Café para ele. Ah, nós vai. Lá naquela venda lá tá socando de gente. Venda de roça, né? Socado de gente. Que dia que o Jimiro, que dia quer ir para Capina Café? Ah, tardio, quer que vocês vão ajudar lá Capina Café para ele. Aí falava para um, para outro, para outro, para outro. Quando era no outro dia cedo, quando era ali para sete horas o pessoal tava chegando. Oi. Pra ir pro cafezar. E a turma não cantava no trabalho, não? Na lida? Hã? Não cantava? Ah, às vezes eles cantavam lá, ali tava meio bêbado lá, cantava lá do jeito deles lá. Mas o meu pai não era... Não era cantador? Meu pai punha eles pra trabalhar, pra caminhar café. Mas você pensa que ele ficava lá no serviço? Não? Não! Ah, ele punha lá pra Aurora, que é a minha mãe. Aurora, amanhã, segunda-feira, o pessoal vai vir para Capina Café. Vocês se viram aí. Se vira, faz o almoço, faz o lanche. Faz o almoço, faz café para esse povo, pro povo comer. Aí eles vão vir para Capina Café, nem a cara do meu pai eles não via. Porque eles sabem, não foi trabalho em troca de dinheiro. Amizade. Ô, seu Sebastião, o senhor tem saudade de antigamente ou hoje está melhor? Não. Eu vou te falar pra você, eu tenho saudade de antigamente, porque antigamente a vida era outra. A vida era outra. Hoje não. Hoje você vê. É o caso que eu estou falando pra você. Meu pai falava, levantava cedo assim. Quando a mamãe ia levantava, nós já estávamos lá pra cozinha, esquentando carne e comendo. Acendia o fogo lá, esquentando carne, já comendo. O Zé pegava um pedaço de carne lá da lata de gordura lá, comia com coalhada, que é a gordura, carne coalhada. Fria mesmo? Fria. Socava lá no prato, lá aquilo, socava a farinha e comia. A mamãe tinha que cozinhar outro feijão. Tinha que cozinhar feijão a noite inteira. Aí no outro dia, ela comia que aparece feijão tudo lá com carne. Põe um pedaço de carne dentro do prato, e pegava a carne lá com gordura, com tudo, e punha no prato com feijão e comia. Mamãe levantava, nossa, eu tenho que cozinhar feijão, vocês comeram feijão tudo, quase tudo. Eu falei, nós comíamos com carne aí, ó. Pegava aquele pedaço de carne com coalhada, gordura coalhada, e comia. Existia fartura, tio. Você vê, não podia pegar aquela carne e quentar, né? Quentava nada, né? Socava aquilo ali num prato e comia. Saí, depois saía lá brincando lá pro terreiro, mamãe que ia cozinhar outro feijão, era assim. Então, Chico,
Eu vou te falar para você. Eu conheci fartura na vida. Eu conheci. Então, o que eu ia dizer para você, eu esqueci, mas agora eu lembrei. Nós ia deitar, meu pai podia ser o que fosse, mas ele era um homem que punha respeito na casa. Tem 7 filhos, irmã e mulher. O que ele gostasse, ele falava assim, pode casar, pode namorar, pode casar, tudo bem. O que ele falava que não, se fizesse qualquer coisa, ele falava que não, não mesmo. Não teimava. Não teimava. Ele nós ia levantar, nós estávamos tudo na cozinha assim, ó. Sabe o que ele falava para nós, se nós não falássemos benção? Aí falava benção, e ele falava, benção Tiãozinho, benção Zé, benção Raimundo, Pedro, benção. Aí que nós ia falar, benção para Bio, outro, benção para Bio. O nome dele, nós não falávamos de papai não, nós falávamos de Pabil. Só o Turo, meu irmão, mas aí que costumou falar papai. Mas nós não costumamos falar Pabil. Não costumamos falar de pai. Só o Turo que aprendeu a falar de pai. Aí nós falávamos, benção Pabil. Ia deitar, a mesma coisa. Hoje você não viu. Você vê hoje como é que é, né? Então você vê como é que era antigamente. Como é que a pessoa era criada. Existia o respeito. Seu Sebastião, você está falando que antes tinha mais respeito, né? Mas e hoje? Não tem nada que é melhor do que era antes? Não, hoje... Em qualquer sentido. Hoje, a diferença de hoje é que a tecnologia avançou demais no país, então tornou-se mais melhor por causa da tecnologia. Adiantou, o povo está muito adiantado com o estudo. Aí antigamente o povo não tinha estudo, que eu falo para todo mundo, o povo não tinha estudo. Uhum. Mas o povo tinha educação, existia respeito. Uhum. Essa tia minha, ela, a filha dela que casou, para cá, algumas casou para lá, mas a maioria casou para lá. Casaram com 19, 20 anos cada filha dela. Tudo moça formada, moça não teve uma que casou mal. Tudo moça direito. Então antigamente existia respeito, hoje não tem mais. Ô, seu Sebastião, esse vídeo aqui, o senhor já falou bastante coisa, tem muita coisa ainda que eu sei que o senhor tem para contar, né? É. Mas eu quero agradecer ao senhor de ter contado essas histórias. E eu tenho uma última pergunta pro senhor. Por que o senhor acha que eu faço esses vídeos aqui? É para colocar na internet? Como é que era a vida da pessoa? Uma recordação do tempo da pessoa. Que sofreu, gozou na vida. Então, é isso. Tá bom. Vamos ver se aquele frango ficou pronto, né? Ah, vamos, Chico. Vamos lá? Vamos. Então vamos. E eu, pra mim, nunca teve tempo ruim, não, Chico. Dona Maria Nazaré e seu Sebastião, eu queria saber como que vocês se conheceram, como que foi antes de vocês casarem? Ah, eu conheci ela, era numa terra do pai dela, no terreno do pai dela. Foi era uma terra lá, e aí fiquei com ela, ia levar o moço para nós lá, aí eu fiquei conhecendo ela. Uhum. Aí passou uns anos, não muito tempo, eu fui numa festa na Barra Grande, aí ela estava lá na festa, e eu saí daqui de Jambeiro, de São José, e fui para a festa lá, na Barra Grande. Aí ela estava lá na festa, aí falei com ela em namoro, ela aceitou, aí daí nós continuamos até hoje. Vou completar quase 60 anos de casado. 57 anos de casado. E teve que pedir pro pai dela?
Pra namorar, pra noivar, pra casar? Tive que falar com o pai dela. Foi complicado ou não? Não, não foi. Aí ele aceitou. E aceitou? Aceitou. De cara? Aceitou de cara. O senhor não ficou nervoso, né? Não, aí eu falei com ele que eu só não podia casar logo, porque eu tenho que arrumar umas coisas. Ele falou, não, eu vou comprar um terreno lá na... no Caxambu, no Caxambuzinho lá eu comprei. A minha casa lá é grande, aí você vai morar, nós vamos morar junto lá. Uhum. Eu falei, então tá bom, daqui 2 meses eu caso. Dá pra me arrumar os meus negócios, com 2 meses dá pra me arrumar o que eu tenho de arrumar lá. Aí com 3 meses eu acertei tudo que eu tinha de acertar com meu cunhado lá e casei. E teve festa não? Ah, não, não teve, só teve um baile de roça. Baile? É. Mas não teve comida, nada? Teve. O que teve de comida? Ah, janta. Teve janta. Uma janta. O senhor matou um garrote lá pra nós comer. Ah, mas então teve uma festinha, né? Teve. Matou um garrote lá pra nós comer, aí não viajei nada. Aí ele matou um garrote lá e não deixou a família sair. Foi duas filhas que casou. Uhum. Ela e o irmão dela. O irmão dela casou com a prima minha. E vocês ganharam presente? Não, não, não dava. Naquela época não existia. Não dava nada? Ah, não, ninguém dava nada, não. Uhum. Não, não tinha esse negócio de ganhar presente nem pedir. Uhum. O povo não pedia, tinha vergonha. Eu mesmo não pedi um garfo pra ninguém. É? Mas vocês foram morar onde quando casaram? Aí, eu fiquei morando com ele. Morando na casa do sogro? Eu morei com ele 2 meses, depois eu separei casa. Aham. Uhum. Aí eu peguei e separei minha casa. Mas peguei aqui minha casa. O senhor fez sua casa? Fiz. Que jeito? No mato. Fui no mato, cortei madeira lá e fiz de pau-pique. Cobriu do quê? Cobri com teia, mas foi feito de barro. De barro? É, barreado. Barreado. Aí fiz a casa de barro, barreado. Levei um turmão de gente lá, uhum, e barrearam a casa. Num dia fizemos 4 quartos. Uma casa de 4 cômodos. Uhum. Num dia. Ô, seu Sebastião, o que interessou o senhor na dona Maria Nazaré? Qual foi a coisa que falou assim, ah, essa aí, eu quero casar com ela? Ah, é porque eu fiquei conhecendo ela. Aí depois... Fui na festa lá, ela estava lá, falei com ela, aí ela aceitou, não teve problema nenhum. E nisso aí, graças a Deus, vai fazer 57 anos que nós casamos, graças a Deus, nunca tivemos, graças a Deus, nos 60 anos, nunca relei a mão nela. Mas nem ela em mim. Mas, seu Sebastião, mas alguma coisa o senhor achou de bom, né? Porque tinha outras, né? Ah, tinha. Por que o senhor escolheu essa? Ah, porque, isso aí tinha, mas eu peguei e falei, não. As outras eu não quero, não. Mas o que essa tinha que as outras não tinha? Pois é, mas eu gostei dela. Gostou dela? Eu gostei dela, foi falar e aceitar. Tá bom. Aí não procurei outra, não. Não. Ele tinha mais atrás de mim, mas eu falei, não. Não, é essa aí. É essa aí. E a senhora, dona Maria Nazaré, o que interessou nele? Como é que foi? Foi assim, quando eu trabalhava pro meu pai, era a terra, né? Eu vou enfrentar. Ele era novinho, eu tinha 12 anos. Uhum. Aí nós ia levar um almoço, eu e minha irmã levar um almoço para eles, né? Aí, então, aí ele foi, almoçou, depois foi levar a marmita, nós ficamos esperando a marmita para levar embora. Aí depois ele pegou, acabou de almoçar e levou a marmita para mim lá. E falou assim, ô menina bonita. Eu não falei nada, só falou assim. Quieta. Ficou com vergonha, não ficou, não? É, só falou isso. É. Você falou, menina bonita. Mas aí, o que a senhora pensou nessa hora? É, daí ficou daquele jeito, foi passado bastante tempo, né? Aí nós encontramos. Encontrou de novo? Encontramos numa festa, uhum, na Barra Grande, nesse lugar que eu tô falando pra você. Sei. Que eu saí daqui e ia na festa lá. Aí eu saí daquele São José, teve uma festa lá, do tarde Manuel Loriano, família do Loriano, da minha irmã, que era o festeiro. Uma festa. Teve um festão lá no patrimônio, aí e lá juntava muita gente. Aí ela estava lá. Uhum. O povo tudo do município ia na festa. Lá. Então vocês não dão um abraço para ficar bonito agora? No Dá. Filme? Dá um abracinho então.